Galera do canal Levi Gamers 30. Hoje aqui eu vou jogar aqui no joguinho Angry Birds 4. Vamos lá, vamos jogar. Vamos começar. O jogo não começa bem ali, mas eu já botei logo ali pra jogar logo. De boas esse, já dá pra ir com bomba já. Demais esse joguinho aqui do Angry Birds. Eu já tive já o Angry Birds primeiro lá, né, o 1. E agora aqui eu tô jogando aqui o Angry Birds 2. Vamos lá. Esse daqui se divide em 3 partes. Olha aqui. Agora no gelo ou naquele porco, no porco, no porco. Consegui ele de novo pelas cartas. Agora. Ih, acertei. A bomba. Xiii, agora. Pera aí. Não, que droga, mano. Vamos lá. Aí. E agora? Tô sentindo um pássaro agora, mano. Oi, já finalizei. Só falta esses 3 aí, ó. Vamos lá. Começa aqui. Brides 2. Demora um pouquinho, né? Demora um pouquinho aqui. As engrenagens não estão dando bem. Pronto. Eu liberei essa parte e consegui uma pimenta agora. Você desbloqueou o poder Pimenta Malagueta. Não parece ser espelhando aqui, o do patinho de borracha e o do gelo. Eu já usei todos do patinho de borracha e do gelo. Mas o poder do patinho de borracha é ótimo, velho. Ó, ali é aquele pato lá. Está. Só uma bombinha aí do bomba, mas vamos ver essa pimenta aqui. Ó, a pimenta. Eita, mano. Cedo. Nossa. Já acabou com tudo, velho. Nossa. Tá bicho detonador, mano. Caraca, mãe, velho. Cê é doido, velho. Caraca, o que foi aquilo, velho? Cê é doido. Explodiu tudo de uma vez, velho. Cê é doido. Uma pesa daquela pimenta, viu? Caraca, mano. E aí, de novo. Vou tacar com os três, vai. Olha, só falta um. Olha lá. Pronto. Ah, nem precisa ele explodir.
Ai, meu Deus. Anúncio. Que bosta de anúncio ruim agora pra ser, viu? Falei agora ou agora? Sei lá. Aqui mais 2 partidas aí eu acabo finalizar o vídeo. Olha, eu não sabia. Vai detonar esse cozinheirinho aí na última partida, mano. Eu já detonei já a rainha. Um cara chamado Bigodão. Um pouco, quer dizer, né? E já matei esse cara lá de novo, né? Isso aqui. Ali, mano. Será que é certo? Aqui eu acho que eu vou bater na casa. Eu vou atravessar a casa. Vamos ver se você está... Mano, que coisa difícil agora, viu? Vai, acerta lá, mano. Peraí, vamos ver. Vai ter que ser pimenta, vai ter que ser pimenta. Vamos lá. Vai. A bomba, mano, a bomba, velho. Vou conseguir outro porco dourado. Patinho de borracha. Agora vocês vão ver, galera, como é o poder do patinho de borracha. Esse poder é muito demais, ele. Pronto, de boas. O jogo começa bem aqui mesmo, né? Comecei lá naquela parte lá. Na última partida que já finaliza o vídeo, tá, gente? Até que não fez muito grande. Então tá tudo bem. Vamos lá. Eu tô na fase 22, vamos jogar. Esse joguinho Angry Birds, galera. Você instala na Play Store. Escreve lá Angry Birds 2. Vou deixar lá o nome do jogo lá na descrição do vídeo. Acho que é inscrição, sei lá. Depois comenta aí quais outros jogos que eu posso jogar, né? Nossa, chegou perto. Também já chega de Minecraft. Já mandei de Minecraft. Aquele mod todo doido, galera. Quem viu aí, ó. Bota a hashtag vi Minecraft. Aí, vamos detonar agora ele. É ele agora? Ainda não peguei o bomba. É ele. Esse cozinheiro feio. Olá. Você está aquele cara lá de boas, velho. Explode. Vai, explode, mano. Não, sério.
Não detonei ele. Mano, você é doido. Nossa, passou perto daquele porquinho. Eu não vou conseguir detonar aquele lá, não. Eu vou. Mano, quanta coisa caindo na cabeça. Não foi suficiente. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o gostei. Valeu, valeu. Tchau, galera.